Bem-vindos ao meu mundo. É nesses ambientes em que eu passo a maior parte do meu tempo. Ei, ei, cuidado. Não vai pisar na aranha. Caranguejeiras são criaturas únicas e espetaculares. As pessoas temem esses animais por falta de conhecimento. Suave. Demora um tempo para a gente acostumar os olhos às texturas e cores da floresta. E aí acidentes acontecem, justamente pela falta de sensibilidade. Cuidado, atrás de você! Essa foi por pouco, hein? Permitam-me ser o guia de vocês nesse mundo selvagem.